Vozão na TV, hoje veio conversar com Wesley Safadão e a banda Garota Safada. Conquistou o Brasil inteiro e o seu programa tá aqui junto com você no maior São João do Brasil. Nosso programa, tô super feliz. Aí galera do Forrozão, mais uma vez estamos em Mossoró, essa cidade que eu tenho um carinho enorme, estou super feliz. Mais um ano aqui na cidade junina, acho que quinto ano consecutivo, sei lá. E cada vez melhor, né, cara? Cada vez melhor. Tem mais uma vez aí uma multidão de gente esperando um grande show. E nós viemos preparados para isso. E hoje vai ter balada, porque hoje eu vim fazer uma matéria diferente com você. A balada já é sucesso na 93 FM, no nosso Forrozão de Mossoró. Os fãs hoje que vão te fazer a pergunta. Tá preparado para responder? São perguntas boas, muito boas, posso dizer. Então vamos embora, eu confio 100% nos meus fãs. Então pronto, pega o microfone do Forrozão, porque a partir de agora, você é o nosso entrevistado. Vamos embora. Oi Wesley, sou a Marina Carvalho, do fã clube Musa do Safadão. Todos sabem que quando você sobe no palco, sempre agradece a Deus. E quando desce, também. Você tem alguma fé, alguma religião? Olha, Marina, primeiro quero mandar um beijo, agradecer o carinho e sem dúvida nenhuma você acertou, né? Acertou porque, em primeiro lugar, acima de tudo, existe Deus. Deus que vem proporcionando toda essa alegria, não só no profissional, mas no pessoal. Deus está sempre me abençoando, eu sou muito grato a tudo que Ele faz por mim, pela minha família e por essa minha carreira, esse meu trabalho maravilhoso que me dá tanta alegria. Oi Wesley, meu nome é Grace Carvalho, sou do fã clube Pipocal de Safadão. Eu gostaria de saber o que você sente quando você entra no palco e vê aquela multidão de gente gritando e chorando por você e cantando suas músicas. Beijo. Olha, pode ter certeza absoluta que é uma sensação maravilhosa, né? Muitas pessoas que me conhecem um pouco mais na íntegra sabem que eu sou um pouco tranquilo, isso, aquilo, outro. Muitas das vezes as pessoas que me conhecem pela primeira vez, aí diz, cara, tu é muito diferente quando sobe no palco, isso, aquilo, outro, porque é uma transformação tremenda. Eu acho que é a junção de milhares de pessoas que estão ali alegres, esperando sempre grandes shows e transmitem para mim e eu repasso sempre da melhor maneira possível. Wesley, sou da Máfia Garoto Safada, porque todas as suas músicas fazem sucesso. Ô, Keliane, beijo aí pra turma Máfia da Garota. Muitas pessoas falam isso, né? Tudo que eu gravo vira sucesso. Eu também acho que eu não sei. Eu acho que não seja bem assim. Acho que eu procuro sempre gravar coisas boas, coisas com conteúdo, coisas que eu vejo que realmente vai agradar as pessoas. Me sinto no lugar delas, para que eu possa sempre transmitir e levar letras, levar canções da melhor maneira possível, para que as pessoas curtam cada vez mais o nosso trabalho e que a gente possa mostrar a nossa cara para o Brasil inteiro. Oi Wesley, sou Renata, da Cipocada Safadão. Bom, se você fosse fazer uma retrospectiva na sua vida, o que você mudaria na sua pessoa? Beijo, te amo. Se fosse para mudar alguma coisa, talvez não seria da forma que é hoje. Então, acho que eu não mudaria, acho não, tenho certeza, não mudaria nada, tá tudo perfeito, tudo maravilha, tudo maravilhoso. E só agradecendo a Deus e os fãs que estão proporcionando tudo isso pra mim. Oi Wesley, meu nome é Claudenice, sou da Máfia Garota Safada, fã clube preferido do Safadão. Wesley, eu gostaria de saber por que você não corta o seu cabelo? Beijo, meu amor. Olha, Claudenice, algumas vezes sim. Algumas vezes sim, porque dá um trabalho danado o cabelo, às vezes aqueles dias, né? Sem paciência. Esses dias sem paciência tem hora, queridinha, que dá vontade sim. Mas isso virou um marketing realmente e não tem como cortar. Enquanto eu estiver aqui trabalhando, não tem como fazer isso. Wesley, aqui é um presente representando todas as fãs mossoroenses. Um grande beijo. Quero aproveitar e mandar um beijo às Musas do Safadão e às Pipocadas por mais um presente, e o presente maior são vocês sempre nos nossos shows. Beijo grande, obrigado. We'll be right back.
Cada show é um show, não tem essa de que hoje o show vai se repetir e a emoção vai ser igual ao show que teve ontem. Não é nada disso. Às vezes você tá tão pra baixo, chega assim com algum... Eu, por exemplo, tenho um filhinho de 5 anos e morro de saudade dele na estrada. Aí eu venho, às vezes, a batidinha cheia de saudade e chego em cima do palco e dá aquela emoção de ver o público, receptividade. Hoje aqui no show da garota tem um mar de gente. Então, assim, você sobe e não tem como você... Vai ser totalmente alta astral. Então, cada show é uma emoção diferente. E a gente só tem a agradecer o carinho de cada um de vocês. Faz um ano que eu participo da história da Garota Safada. E há um ano que todos os dias eu me surpreendo cada vez mais. Porque a emoção é só crescendo, só crescendo. São sensações totalmente diferentes a cada dia que passa. Muito obrigada. Esse cara é bonitinho e também muito gostoso. Sabe fazer direitinho. Quero repetir de novo. Eu já me todinha com aquele leite moça, só pra ver se ele me lambe. Pinga até a boca. Gostei, eu gostei. Te puxo, tu me lambe. Gostei, eu gostei. Te puxo, tu me lambe. Eu gostei, eu gostei. Te puxo, tu me lambe. Eu gostei, eu gostei. Posso na TV? A mina nos ensina coisas que nem sei falar. Palavras que eu fudo eu já sei decifrar. A mina é uma escola, cada dia. Choque, sobe, posa na TV. A mina Raílson. Parabéns, garoto, felicidades. Entre se chove, sobe, chuva, derrama alegria em mim. Encontrei Gleison Cadona Deck. Ixi. Você quer, louca, essa é uma rara minha. Luiz Carlos Safadão. Você quer, gatinha, eu quero ser teu homem, tu quer ser minha.